Tu és, Senhor, o meu pastor, por isso nada em minha vida faltará. Desde quando eu me entendo por gente, eu já conheço a fogueira. Porque a gente morava num sítio onde o CAPS era do meu avô e eles tinham um sítio mais em cima. E hoje eu sou casada com o filho do Bastião Menezes, que é o Tião. Que é o pai do Bastião Menezes, que faleceu, e eu sou casada com o filho que é Sebastião Carlos Menezes. Já passei na fogueira, cumpri a promessa que eu fiz, aí passei aqueles anos que eu fiz a promessa, aí eu falei, agora chega, porque a minha promessa foi de passar esses anos só. E faço as broas, eu, minha filha, a minha cunhada também que vem, só que ela não mora aqui, ela mora no Rio. E a gente ontem fizemos uma broa toda, hoje chocolate, quentão, tudo que a gente faz. E não queremos que acabe a tradição. E São João não tem jeito, é esse mesmo. Nem com o cafezinho com broa que não vai faltar. Nem o quentão, nem o chocolate. Isso aí veio dos meus avós. Aí o que aconteceu? Meu avô morreu, meu pai continuou. E agora faleceu ele e minha mãe, eu e minha família continuamos com a tradição. A ladainha e a fogueira. A gente fazia, não estava tanta gente como dá hoje, que era pouco conhecido, né? Era mais afastado, entendeu? Era só mesmo, praticamente, só o povo aqui do lugar que participava lá com a gente. A tradição é essa, a passagem para a fogueira à meia-noite. Essa é a tradição. Tinha muitos anos, muito. Eu fiquei chateado um dia aqui, não vim acender a fogueira. Aí eu meu companheiro lá e aquele outro que operou a vista, que veio acender a fogueira. Eu fiquei do lado da igreja lá olhando. Passado uns tempos, sabe o que aconteceu comigo? Eu sonhei com o falecido seu Tião, que eu joelhei ali onde está a fogueira queimando, joelhei, pedi perdão a ele, que eu ia voltar a acender a fogueira. Aí um ano que eu fiquei, me obrigou a voltar. Onde ele está lá no reino de Deus, me obrigou a vir, aí estou até hoje. Enquanto puder, estou ajudando. O fato de eu ser mais velho, mas ele que segura esse bastão aí, junto com essa prefeita que ajuda muito, entendeu? Se não é ela, a coisa fica brava. E quando vai pegar alguém para passar na fogueira, ela vem junto com a gente, nós vamos de casa em casa, e é aí que isso acontece. Entendeu? Porque a partir do momento que o tempo vai passando, a renovação é difícil. Então, se não tiver uma prefeita que chega junto com a família, fica difícil. Então é por isso que a tradição continua. Entendeu? Vamos ver até onde vai isso. Muda muito o bairro é respeitado por isso. Entendeu? A gente não tem o respeito que os pais da gente tinham, entendeu? Que nossos velhos eram homens de fé e de responsabilidade. Então, a partir do momento que vai passando a geração, não é a mesma firmeza. E tudo isso aí, se bobear, acaba num dia. Será que não existe alguém que dá ajuda, igual a prefeito? O meu irmão que pegou esse bastão e a gente também ajuda, não é? Por isso que acontece até hoje. 23 de junho, dia véspera de São João. Valeu, Sebastião Menezes. Eu sei que você está feliz e alegre aonde você está. Venha, luz.